A primeira Facintec, Feira de Ciências e Inovações Tecnológicas do CREA Minas, realizada em 2013, envolveu quase 600 alunos de todo o estado, em 167 projetos. A iniciativa foi uma importante vitrine para os futuros profissionais da área tecnológica mostrarem do que são capazes. Este ano o Conselho vai promover a segunda edição da feira e as inscrições já estão abertas. Para conversar com a gente sobre a Facintech, eu recebo no estúdio Enid Drummond, que é coordenadora da feira e do Colégio Estadual de Instituições de Ensino do CREA Minas. Enid, prazer tê-la aqui. Prazer, ter Então, vamos começar explicando um pouquinho como é que surgiu a ideia dessa Facintech, porque ela é muito importante, para uma vitrine mesmo, né? É, a ideia principal foi que o distanciamento, às vezes, da, do conselho em relação às instituições de ensino e com a criação de novos cursos, novos trabalhos, novos incentivos, o CREA se aproximou, através do colégio de instituições, uhum. aproximou das escolas, dos alunos, dos futuros profissionais. E viu uma necessidade de fomentar essa criação tecnológica, uhum. uma necessidade de mostrar para a sociedade tudo o que as escolas estão fazendo. Então, juntamente com o colégio que uhum. está agrega, que agrega uhum. todas as instituições cadastradas no CREA e o CREA Júnior, que é um órgão representativo das dos alunos uhum. estudantes de engenharia. Então, foi criada a Facintech em 2013, foi a sua primeira edição. Uhum. Lá nós tivemos 571 alunos, Apresentando 167 trabalhos. O que, que isso é isso importante? Vários lugares, né? 54 Brasil. instituições de ensino do uhum. Estado. Elas são agregadas em regionais, esses são a, trabalhos são apresentados por regionais, e dessas regionais são tirados três a quatro trabalhos que serão apresentados no final do ano, ou foram apresentados no final do ano de 2013, e os prêmios foram prêmios até décimo lugar onde os três primeiros ganharam a bolsa da FAP Minas para continuar e para fomentar ou para c c c continuar c o seu trabalho. Agora vai dar uma paradinha então, para ver como é que foi um pouquinho desse, dessa dessa feira, que feira que... em 2013, esse lançamento. Vamos ver. Foram quase 600 alunos envolvidos em mais de 160 projetos de 54 instituições de ensino de Minas Gerais. Todos os trabalhos foram idealizados por estudantes dos níveis superior técnico e tecnológico. Mário e Marília vieram de Santa Rita do Sapucaí, no sul de Minas. Eles representaram um grupo de quatro estudantes do Inatel. Desenvolveram um projeto que visa resolver possíveis problemas de cirurgias cardíacas. A válvula desenvolvida é uma válvula mecânica que tem a capacidade de fechar, comprimindo o sangue e, em seguida, liberar. A velocidade com que esse sangue é comprimido e liberado é que provoca o batimento cardíaco na frequência determinada pelo médico. No final do nosso sistema, a gente tem um censureamento, todo controlado digitalmente, incluindo o um aplicativo em que o médico pode baixar todas as informações e um relatório do funcionamento do equipamento. Da zona da mata veio uma novidade que já está sendo testada no restaurante da Universidade Federal de Juiz de Fora. Um aplicativo de celular desenvolvido por cinco estudantes e distribuído de graça possibilita a avaliação de tudo o que é servido aos alunos. É um centro de informações, mesmo que pode servir de diretriz para a própria instituição, para o próprio restaurante, melhorar o serviço e atingir uma qualidade ideal para todo mundo. O avião do projeto Trem que Voa Aero Design levantou voo na Universidade Federal de São João Del Rey. 14 futuros engenheiros desenvolveram uma aeronave não tripulada com grande capacidade de carga. O protótipo tem apenas 2,3 kg, mas pode transportar uma carga quase seis vezes mais pesada que o próprio peso. A autonomia é de 7 minutos de voo, com um tanque de combustível que não chega a 120 mililitros. Esse espaço no CREA é muito importante para a gente, para a gente poder divulgar o nosso trabalho né, e mostrar que o estudante de engenharia pode sair da sala de aula. Ele pode mostrar que ele também tem condições de fazer coisas inovadoras. Os 34 finalistas tiveram os trabalhos expostos na sede do CREA Minas, em Belo Horizonte, onde foi realizado também um ciclo de palestras sobre os desafios do mercado de trabalho. Dez projetos foram premiados, cinco receberam certificação de honra ao mérito e outros cinco receberam prêmios em dinheiro. Lembra da dupla Mário e Marília do início da reportagem? Pois é, foram os vencedores. o primeiro lugar vai para. <laughs> Ganharam um cheque de 10 mil reais das mãos do presidente Jobson Andrade e também uma bolsa de iniciação científica. É um trabalho longo e que valeu a pena. A gente fica grato. Pois é, a gente viu aí é, os trabalhos, é, o primeiro o Pulse, né? Que foi, foi um projeto muito bacana. Eu queria que você falasse um pouquinho do seu olhar sobre esses alunos nessa feira. Sabe? Eles, Olha eles tiveram isso como mesmo, essa, essa vitrine é muito... mesmo? Foi difícil a gente escolher os, os primeiros trabalhos, que, como eles se agruparam nas regionais, foram excelentes trabalhos pelos apresentados nessas regionais. Quando nós tivemos aqui a apresentação final de 40 e tantos trabalhos, o que, que a gente percebeu? Muita dificuldade em escolher os três primeiros. Mas a visão da escolha desses trabalhos, feita por profissionais da área e professores, nós escolhemos o trabalho PULSE, que é um trabalho feito pelo Inatel, muito interessante, que ajuda na cirurgia. O segundo trabalho foi um, uma, um aparelho que se adapta em cadeira de rodas não motorizadas, então você pode adaptar a cadeira, ela continua sendo dobrável do mesmo jeito. E o terceiro trabalho foi um, uma pequena máquina de lavar para consultórios dentários. Então nós tivemos também trabalhos interessantíssimos na região de Janaúba para eh, transporte de frutíferas, as bananas principalmente, e tem até aplicativos. Um também, aplicativos tem teve aplicativos para restaurantes é, e isso. tudo mais. Consequentemente, a gente convoca todos eles que continuem seus trabalhos e a a bolsa que foi dado a eles, a gente pode ver que o terceiro prêmio, que foi a, essa máquina, Dentist Clear, uhum. ela já está em processo de, pat, de, de patente, uhum. de registro de patente. Então, isso é um incentivo muito grande, a gente saber que, ao mesmo tempo, a gente incentiva esses alunos a buscar uma, uma tecnologia nova, a produzir alguma coisa. A gente mostra também para a sociedade o que engenharia está fazendo. Até para um futuro com novas tecnologias também, e estudos, tudo né? mais ou e muitos cursos também que as escolas que que existem que os alunos ou os jovens não conhecem uhum. então é uma maneira também deles perceberem que está sendo feito não só em Belo Horizonte mas no estado como um todo agora para o CREA você o colégio o CREA de forma geral como é que como é que vocês avaliaram essa primeira face Intec olha vocês sentiram que os alunos sentiam falta? É, foi um novo espaço criado onde eles podem apresentar o trabalho fora do seu ambiente acadêmico. Uhum. E eles saem, às vezes, da sua regional para mostrar na capital o que, que eles estão fazendo. Uhum. Quer dizer, a visibilidade é muito grande para eles, o incentivo, o, a valorização do que esses alunos estão fazendo. Uhum. Nós tivemos esse ano. O, a, o lançamento da segunda Face in ah, tech em, em Diamantina, uhum. e nós observamos vários alunos que lá estavam muito interessados, já discutindo seus projetos para serem apresentados esse ano. Então, a gente espera uma adesão muito maior uhum. e que, que o CREA também possa contribuir para, para a inovação tecnológica. Porque essa feira também, além do, do de ser uma vitrine para os alunos, é, um, é uma oportunidade para, para o mercado conhecer Se, esses alunos. Eu né? acho que essa feira tem duas funções, Três funções. Primeiro, movimentar dentro da escola o conhecimento concreto, o conhecimento com a sua vida profissional. É, eles fogem do ambiente acadêmico e passam para uma visão mais profissional do que eles estão fazendo. Para a sociedade, o conhecimento do que está sendo feito e também para os alunos de segundo grau, o interesse, incentivar o interesse para essa pesquisa, para esse desenvolvimento tecnológico. E. Também para a sociedade é o respaldo do que está sendo feito, do trabalho desse profissional da engenharia. É um profissional que deve ser valorizado, que está sendo valorizado, que contribui para o bem-estar da sociedade. E um ambiente também de e troca para eles, trocas, né? Porque imagino muito, que eles devem ter esse. interagido muito ali. Muito, muito. Ambiente. E conversam sobre o fomento, o que, é que eles podem continuar fazendo pós-graduação, de continuar estudando. E que a vida profissional é isso. É produzir alguma coisa, mas criar algo. Para uma sociedade a ativa, saudável, qualidade de, de qualidade de vida. Ok, não vou dar uma paradinha aqui, mas no próximo bloco você conversa com a gente sobre a feira, a feira desse, desse ano, entendeu? É. Bom, gente, então no próximo bloco a gente continua o bate-papo sobre a Facing Tech. Não saia daí, eu volto já. Estamos de volta com Enid Drummond, coordenadora do Colégio Estadual de Instituições de Ensino do CREA Minas, que conversa com a gente sobre a Face in tech e os preparativos da segunda edição da feira. E, então, a gente vai falar um pouquinho sobre isso agora. Nessa né? segunda-feira, queria que você explicasse para as pessoas que estão nos assistindo: existe um tema? Como é que, você, como é que elabora isso aí? A feira não tem um tema, uhum. ela é de inovação tecnológica. Como o CREA trabalha em 12 regionais no estado, a 13ª é a região de Belo Horizonte, se, se nós tivéssemos um tema, hum. nós poderíamos fugir da característica da regional. Hum. Então, os alunos daquela regional... Mas Minas, tão diferentes, tão, tão, diferente, tão, diferente, né? tão grande, Tão diferente, tão grande, tão diferente, eles vão buscar melhorias para aquela sociedade ou a demanda técnica profissional daquela região hum. em que eles estão Com alocados certeza, na né? sua na sua escola, na sua instituição de ensino. Como a feira trabalha com escolas cadastradas em diversos níveis, uhum. quer técnico, quer tecnológico, quer graduação, então nós temos trabalhos nesses níveis e são avaliados do mesmo jeito. Uhum. Não não existe premiação diferente para o graduação ou para o técnico. Uhum. O que é avaliado é aquela é, o valor daquele trabalho para aquela regional, para aquela sociedade que está vivenciando ali. Uhum. Então, às vezes, tem uma demanda de uma indústria naquela região, ou às vezes tem um problema do meio ambiente daquela região, então uhum. eles buscam solucionar aquilo ali. É. E isso pode ter fomentado a pesquisa mesmo, né? as, as, as indústrias participando para conseguir. Que eu, nós tivemos. Às vezes, é a indústria, posteriormente, incentiva o, o, o aluno uhum. a criação daquele ou fazer testes porque eles vêm com um protótipo uhum. para montar e, e utilizar aquele, a, aquela inovação tecnológica. Então, isso a gente busca a característica de cada regional, o que, que eles estão vivenciando, trabalhando, e o profissional também inserir naquele mercado, uhum. para que o Minas é tão grande, para que ele tenha o seu campo de trabalho ali. Então, com isso, nós não temos um tema, nós temos a valorização, de cada regional. Portanto, os trabalhos eles vêm para a capital, mas eles são avaliados e são em primeira instância eles são, vamos dizer, classificados ali por profissionais daquela região. Aí eles são, são classificados três a quatro por regional, que vem depois em dezembro apresentar então seus trabalhos, que vai ser a classificação final agora a inscrição as inscrições já começaram dia 16, 16 né? vão, vão até, até primeiro de setembro e vão ser bem didático agora bem passo a passo quem quiser participar o que, que tem que fazer olha só nós temos o trabalho em grupo uhum. cinco alunos com um professor chamado professor orientador o professor ele tem que estar trabalhando nessa escola quer dizer ele é um profissional da escola uhum. como professor como pesquisador ele daquela instituição uhum. e os cinco alunos têm que estar, devem estar matriculados naquela escola. Então, eles fazem o seu trabalho e nesse período que começou dia 16 e vai até o dia 1 de setembro, eles enviam a sua inscrição e a formatação do seu trabalho escrito. Uhum, tá. Tá? Então, é só entrar no site do CREA, wwwcrea faceintec clicar lá que ele vai abrir sua inscrição. Uhum. Ele vai preencher uhum. e apenas um, uma, um aluno faz a sua inscrição. Uhum, tá. Ele faz a inscrição em nome de todo mundo, põe o nome do professor, o nome dele, instituição. Todo, da instituição, preenche tudinho lá e manda o seu trabalho anexado. Uhum. Ele tem que aguardar aparecer lá a, a mensagem que ele foi recebido. Uhum. Tá. Rece feito isso, ele vai aguardar a primeira triagem uhum. para apresentar seu trabalho para então a classificação e que posteriormente vem para o Belo Horizonte. Então o primeiro caso é o trabalho escrito. Ele tem uma formatação de número de caracteres. Ele vai encontrar lá. A instituição deu uma participação nisso? Ela tem que mandar alguma coisa? Não, não, é, não. O aluno hum. se inscreve. Dessa é forma. o aluno que se inscreve hum. ali colocando os dados do professor, os dados dele. O comprovante de matrícula dele e, às vezes, um comprovante que o professor faz parte da escola. Ele não precisa mandar xerox de carteira de trabalho do professor, nada disso. Uhum. Se ele mandar o e-mail do professor na escola, algum comprovante que o professor e que ele tenha matrícula naquela escola, uhum. é, cadastrada, lógico, no CREA, tá, uhum. é, atendeu os, os quesitos. Porque é uma feira do CREA para profissionais do CREA. Uhum. Por isso, a necessidade que ele esteja cursando um curso cadastrado no doença. sistema da área hum. tecnológica. Feito isso, então ele aguarda a triagem. Aí em outubro ele recebe a triagem aí que ele vai montar o seu protótipo aí, ele desenvolver, desenvolver, ele, né? desenvolver. Ele já deve ter desenvolvido o seu protótipo, hum. mas aí que ele vai apresentar o protótipo do trabalho dele ou a pesquisa dele para para ser classificado. crianças já tem um número que vocês vão, vão selecionados que vão ser selecionados. Olha, nós sempre selecionamos três a quatro. Ah, por regional, dá... e uns 40, 40. Dão 46 trabalhos uhum. esse ano, que serão apresentados em dezembro. Então, nós temos 46 estandes numa feira, apresentada na segunda eh, quinzena de dezembro, uhum. três dias. Nessa época, então, nós temos as visitas de escolas. É, da área tecnológica e visitas de alunos de segundo grau, hum. também para conhecer o trabalho que, que isso já pode hum. ser o próximo, né? É, ou daqui uns tempos é. ele ta, estaria lá. Todo esse trabalho é fomentado pelo CREA Júnior na movimentação nas escolas, no acompanhamento. O CREA ele custeia toda a vinda desses alunos a Belo Horizonte a, a, a o, o trazer todo o seu material às vezes. São peças grandes que precisam vir para Belo Horizonte. Tudo isso é custeado uhum. pelo CREA. A estadia dele aqui, ou a estada dele aqui, uhum. né? E, e uma vez classificado, eles recebem o prêmio. Os prêmio são premiados de, do décimo ao primeiro lugar, uhum. de 2 a doze mil. E normalmente os três primeiros recebem a bolsa e o fomento isso para, é pra, vamos dizer assim, Desenvolver continuar. a patente, continuar uhum. e a chegar até a patente do seu trabalho. Ok, esse então, é o objetivo. Elidio, muito obrigada pela participação aqui no programa, viu? Pelos esclarecimentos, sucesso nessa segunda, porque esse ano o número de inscrição deve ser bem maior, né? É. Este ano a gente espera uma inscrição maior. Muitos alunos no ano passado falavam: não, nós já vamos começar a trabalhar para outro ano, para o ano de 2014, e nós convocamos a todos os alunos, todos aqueles que estão na área tecnológica tanto técnico como tecnólogo, como o estudante ou bacharelado, estudantes das diversas engenharias, geografia, meteorologia, agronomia, que mostram seus, tra seus trabalhos. Nós precisamos conhecer você. OK, não. Muito obrigada mais não. uma vez. Você vai ver agora um exemplo de superação que acabou abrindo portas para a inclusão social. Dois irmãos surdos se formaram engenheiros graças à dedicação deles e da faculdade em Divinópolis, que assumiu o desafio e hoje está preparada para receber outros alunos com surdez e diferentes tipos de deficiência. Confira! Os primeiros passos para o futuro já foram dados. Os irmãos Mariana e Felipe Oliveira se formaram em engenharia de produção pela Fundação Educacional de Divinópolis. Uma conquista comum, se não fosse por um detalhe: os dois jovens são surdos. História que o intérprete e funcionário da faculdade, Renan, vai nos ajudar a contar, começando pela escolha da profissão. Ele tinha optado por uma área da computação. É, mas aí depois ele foi ver melhor, não era o que ele queria, não era o que ele gostava, e ele optou pela engenharia de produção porque é uma base que ele tem conhecimento mais amplo, um conhecimento mais geral de todas as matérias. A engenharia de produção era melhor o curso, porque é um curso novo, é, tem mais mercado de trabalho. No início não foi nada fácil, mas os dois buscaram aprofundar o conhecimento com a ajuda de estágios. E não foram poucos, queriam conhecer as demandas da profissão na prática. Ele foi percebendo e anotando. As coisas que ele ia aprendendo lá. Os irmãos fizeram o curso normalmente, contando sempre com o apoio dos intérpretes, eles não pularam nenhuma etapa da graduação. Apresentaram trabalhos, participaram de congressos, e seminários. O ótimo entrosamento com a turma também ajudou muito. Eles foram muito bem aceitos, faziam trabalho com a turma, né? saíam juntos, iam para as visitas técnicas juntos, então eles tinham. Um relacionamento muito bom com a turma, com os professores, né, com os funcionários da instituição. Durante cinco anos, os irmãos estiveram em todos os cantos da instituição. Em salas de aulas, em laboratórios como este e também nas áreas externas. Por isso, 60% dos funcionários tiveram que aprender Libras, para que os alunos pudessem aproveitar ao máximo a rotina acadêmica. O Renan, nosso intérprete nesta reportagem, foi um dos funcionários capacitados e hoje praticamente domina a linguagem dos sinais. Com a ajuda dele, perguntei aos novos engenheiros sobre os planos para o futuro. Ela pensa em ir para o mercado de trabalho para trabalhar na área. É, de engenharia de produção e crescer profissionalmente nessa área que é o que ela escolheu para a vida dela. Né? Ele prefere ele quer escolher um, ou talvez pensar alguma coisa na área para voltar para tentar ajudar a sociedade, a comunidade surda é, ajudar a crescer e a, a, dentro das empresas também. A dedicação e empenho foram fundamentais para a conquista desta etapa, mas eles lembram que o apoio da família fez muita diferença agora formados estes dois jovens são mais que engenheiros de produção são também exemplos para outros estudantes que assim como eles, eles o surdo consegue Tem oito surdos que estudam aqui mais ou menos que estão crescendo está aumentando o número de surdos dentro do ensino superior que ele acha isso importante então eles sendo os primeiros, a é, é, ajuda a divulgar isso, ajuda a ampliar que o surdo também é capaz. Se para a instituição de ensino foi uma novidade ter alunos especiais, agora já não é mais. Foi um aprendizado para a instituição, para os professores, né, para a coordenação, para eles, para os próprios alunos e para os colegas, né, em geral, porque eu acho que que traz essa questão da inclusão, do respeito ao próximo, né. Então acho que isso também é bom para os, para os, para os outros alunos. Né, perceberem isso. Mas o mais importante é que eu acho que fica, e aí um pouco com a visão mais sociológica, é que se você não muda, isso ficou muito claro para a gente, se você não muda o meio né, e você não modifica o modo das pessoas é, pensar, não tem como você fazer a inclusão. A inclusão não é uma coisa que a pessoa vai se incluir. Né? O meio tem que mudar para ela se incluir. Eu acho que a gente está conseguindo isso na instituição. Eu fico muito satisfeito com isso. O programa de hoje fica por aqui. Até o nosso próximo encontro.